Oi, gente querida, boa tarde. Amanhã no Portal Saúde Livros, doutora Monira com o doutor Marcelo Pedreira. Olha só, falando de bruxismo, sabe aquele apertar dos dentes que a gente faz sem querer, meio inconscientemente ou totalmente inconscientemente, as crianças também têm. E é sobre isso que eles vão falar para você amanhã em vídeo inédito, nessa parceria bacana do Dr. Marcelo com a doutora Monira Calas. Dr. Marcelo Pedreira, pediatra, doutora Monira, dentista. Olha aqui. Eita janelinha difícil essa. Vou ter que mostrar de novo o pôr do sol. Vou mostrar. Ó. Começa lá no reflexo, tá vendo? Os prédios. É muito bonito. Essa época do ano fica mais bonito ainda, incrível. Bonito mesmo. Tá bom? Aqui da nossa janela da Paulista. Então, amanhã, bruxismo nas crianças com a doutora Monira Calassi e o doutor Marcelo Pedreira. Um beijo e até amanhã, se Deus quiser.